Olá, insiders! Aqui quem fala é Clayton Lucy. Sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas a mais um InsiderCat. E hoje nós vamos falar sobre networking. E eu tenho uma pergunta bem básica e objetiva para você logo de cara. Você sabe fazer um bom networking? O networking é uma habilidade de construir de forma estratégica uma rede de contatos profissionais. E ele vai muito além de você trocar experiências e informações. Você pode até mesmo potencializar os seus negócios através do networking e também alavancar sua carreira com isso. Porque através de relacionamentos, como a gente sempre diz aqui, são pessoas lidando com pessoas, você consegue ter mais contatos. E não só de maneira interesseira, tá? Mas de maneira genuína, e isso que é o mais importante. E para falar sobre esses e outros assuntos nesse Insidercast que deve vai ser imperdível, nós temos aqui um especialista na área. Ele se chama Ronaldo Vitória, é diretor de negócios global da Janela e líder de região do estado de São Paulo na Janela do Empreendedor. Ele também é empreendedor e especialista em networking profissional. Ronaldo, muito obrigado por essa nosso convite e seja muito bem-vindo ao Insider Legal, bacana, Clayton. Eu que agradeço aí o convite de vocês. É um prazer imenso estar aqui participando dessa desse bate-papo, né, com vocês aí do Insidercast. E estou aí à disposição para tentar trazer um pouquinho aí do, da experiência, do conhecimento que adquiri. Sensacional, Ronaldo. E vai ser muito legal poder bater um papo com você, principalmente para mim, né? Porque, como eu sempre falo no eu, eu no começo do ano eu era a pessoa menos é, corporativa. Eu comecei o meu LinkedIn com duas pessoas, acho que minha mãe e meu pai que estavam lá no começo. Então, vai ser muito legal bater esse papo, aprender algumas técnicas com você. E nós também temos aqui duas pessoas muito especiais, como sempre, né? Fábio Oliveira e, primeiramente, Bá Rodrigues. Oi, Barro, tudo bem? Oi, Cleiton, tudo bem? Então, quer dizer que o seu networking era meio pequenininho no começo, né? Agora é um networking maior, o networking só vem crescendo, se aprimorando, abrilhantando e iluminando este Brasil baronil, não é? Em Santos adjacentes, em qualquer lugar. Mas, claro, a gente tem alguém aqui que é muito bem relacionado, sabe? Ele tem muitos contatos em Os, mas não só em Oz, na Alemanha, em Bristol, em outros lugares do mundo neste vasto mundo de meu Deus, é claro que eu estou falando dele, o nosso garoto de ouro, garoto de os Fábio Oliveira, seja bem-vindo ao Insidercast. Opa, Bá, muito obrigado pela sua introdução, e eu quero falar que o meu network com você foi ótimo, e com o seu network comigo, e o meu com você, a gente acabou se tornando sócio, e conhecemos também aí o Clayton, né? você já conhecia o Clayton, e formamos o Insidercast, tem que coisa como o network é tão importante aí na nossa vida e na nossa carreira. Bom, Ronaldo, muito obrigado por estar com a gente hoje aqui no Insidercast. Cleiton, muito obrigado também por estar participando hoje desse Insidercast. E, Ronaldo, não, já não temos tempo a perder aqui nesse episódio e eu já vou fazer a primeira pergunta para você. Qual que é o conceito do networking e por que, que esse tema se tornou uma verdadeira paixão para você é olha aí, uma bela pergunta antes, né? Quero só falar aí que eu vou ajudar também aí o Cleiton, vou me conectar com ele no LinkedIn lá para aumentar a rede dele de dois. Também tá pode contar com o meu preciso É olha só, o, o assim conceitualmente, falar do network profissional, eu a gente poderia definir de algumas formas diferentes. Eu costumo dizer o seguinte: que acaba é ter uma abrangência. No caso, ele passa pela busca. De oportunidades no caso de resultados por meio desses relacionamentos que você acaba é, conectando, né, em turmas, em eventos, em, em situações diversas. No caso, é, visando essa construção de, de relacionamentos sólidos em busca de aumentar o seu faturamento. Então, eu diria que conceitualmente o network profissional ele passa por essa busca de oportunidades de resultados, né. É, que são é, gerados a partir desses contatos do relacionamento e certamente nós falaremos um pouquinho disso já já é, eu particularmente pratico networking profissional já desde 2011 já fundei aí canal de networking colaborativo né o connect business depois conheci outras marcas de Network profissional é, já representei marcas como funcionário inclusive representantes de marcas aí de empresas representei é, a partir de 2014 passei a representar o meu próprio negócio que foi quando eu comecei realmente a empreender e em 2018 isso ganhou ainda mais força eu tenho o network profissional essa prática essa disciplina no caso com uma paixão fábio é, pela questão, eu, eu acredito que principalmente pela questão da colaboração, da troca de experiências, esses aprendizados que nós temos no network, a gente pode falar um pouco disso também, todas essas oportunidades que são geradas, né? É, inclusive que a gente vai falar mais à frente aí de emprego, etc e tal. Mas o network, para mim, ele se tornou uma paixão, principalmente pela questão da colaboração. Acho que eu tenho isso no meu, é, na minha veia aí, no meu DNA, né? Então, eu tenho muito isso da reciprocidade, de colaborar e também o aprendizado. Você acaba tendo contato aí é, com empreendedores aí, diversos empresários. Isso é muito legal, porque você aprende muito. E esse é o combustível para mim, tá bem? Então, vamos falar um pouco mais desse seu combustível. Ronaldo, queria que agora a gente aprofundasse um pouquinho mais como o networking pode ser importante para a carreira e para os negócios, né? É, eu queria pedir para você dar um, dois exemplos. Na verdade, um de cada lado da moeda, ah. né? Do lado de quem quer empreender e do lado de quem quer intra-empreender. Né? Existe essa diferença de modalidades, né? Até se você puder conceituar um pouquinho também para gente, eu te agradeço. Queria que você aprofundasse mais, por favor. Olha só, Bárbara, se nós olharmos para o aspecto é, do, do intra, né? O, o aspecto, no caso, o benefício a nosso favor diretamente. É, eu poderia dizer o seguinte para você: a questão aí de carreira, um exemplo, né? é, eu, eu diria o seguinte: a questão dos aprendizados, o network ele acaba gerando muito aprendizado e, e contribui também com as chamadas, é, com o desenvolvimento das chamadas é, competências, né? Alguns especialistas aí ontem, inclusive, eu tive a oportunidade de conversar com uma pessoa. Ela estava é, fazendo uma palestra, né, Fazendo uma entrevista, e ela estava falando das soft skills. E das hard skills, que são as competências, no caso, que você gera a partir da sua vivência, da sua experiência de vida profissional, e aquelas que você gera a partir do aprendizado técnico, acadêmico. E nessa parte, por exemplo, de carreira, o network, com certeza, ele traz como destaque essa questão dos aprendizados. Por exemplo, uma pessoa que participa de network profissional, seja o um associado de alguma marca ou não, ele acaba tendo acesso aí a fóruns, a momentos de mentoria, conteúdos super relevantes, é, que são trazidos aí, no caso, pelos próprios associados, outros empreendedores. Então, não tem como você não aprender né, é, conteúdos diversos para poder fazer a gestão do seu negócio, a gestão da sua empresa, é, além dessas trocas, no caso. E eu posso dar um exemplo aí até da, da importância do networking. É, no, no meu caso específico eu em 2012 só para vocês terem uma ideia em 2012 isso mesmo eu recebi uma eu trabalhei né como prestando serviço como funcionário aí de empresas de 2012 até 2000 mais ou menos 2018 sendo que comecei a empreender em 2014 em paralelo e eu recebi praticamente três grandes enormes oportunidades de trabalho todas via o network profissional então veja é, mesmo você não sendo necessariamente um empreendedor, naquela época eu comecei a empreender realmente com o meu próprio negócio em 2014, é, eu recebi a oportunidade via o network que eu já praticava, que era esse relacionamento. Então eu tive uma proposta de trabalho muito interessante ali em 2018, um exemplo, né? É, e foi aí uma questão financeira bastante interessante e ali no final de 2013 eu tive uma segunda proposta de trabalho que eu não mexi um dedo para correr atrás dessas dessas situações e elas vieram realmente através do networking e claro né através desse aprendizado todo que eu tinha obtido e na parte de negócios também nós podemos destacar é, a questão das recomendações então, a importância do network nesse sentido, olhando para negócios, são as recomendações. As recomendações que você recebe de uma rede de contatos, os negócios que você fecha, o aumento do seu faturamento, é... as parcerias que você acaba buscando parcerias estratégicas, não só para a questão de fornecimento de matéria-prima, mas também para a questão aí de complementação de negócios. Às vezes você tem um negócio e você descobre um parceiro que pode complementar aquele negócio seu. É, não importa se é a prestação de serviço ou se é venda de um produto. Então eu diria aí que um apanhado geral e se tratando de carreira, né? Do, do que é diretamente ali para o um empreendedor, o um praticante do networking, ou para o um negócio dele, eu destacaria esses itens aí. Eu não sei se, se, foi, se ficou claro aí. Ficou sim, Ronaldo. Eu acho que ficou claro muito as vantagens de se fazer um bom networking, né? É, até, até pegando um gancho né, das vantagens, eu gostaria de saber o seguinte: como é que se faz um bom network de maneira natural e eficiente, sem parecer chato e oportunista? Porque o que a gente via antigamente, né, antes da internet realmente entrar com força, tinha gente que praticamente panfletava o cartão de visitas. Tipo, dava <laughs> até para o padeiro, não querendo desmerecer, né, mas dava para padeiro, para o jornaleiro e tudo mais. Queria se conectar com todo mundo, mas fazia de uma maneira, tipo. Ineficiente, né? Às vezes até chata. Então queria Não assertiva. saber. Exatamente. Então, eu queria saber como fazer isso de forma natural e eficiente sem parecer chato. Legal, bacana. É, é ótima pergunta também. Você tem total razão aí quando você percebe essas situações. É assim, nós temos dois momentos. Nós temos aquele momento antes da pandemia aí, que nós estamos passando, infelizmente, essa questão aí da saúde. É onde nós temos uma mudança, né? Aquilo que já era uma tendência, a questão aí do virtual, do home office, acabou é, realmente virando aí realidade ou consolidando a realidade. E nós temos aquele momento anterior, antes da pandemia, e agora durante a pandemia. Logicamente, quem se tratando de eventos presenciais, como esse, esse exemplo, o Cleiton, que você citou aí dos cartões, ele remete mais a lembrar um pouco daquela ocasião, né? É, eu acho que agora a gente até pode fazer uma comparação no modelo atual, trocar talvez o cartão e pensar nessas essas famosas listas de transmissão, né? Que o profissional sério do marketing, ele ele abomina, no caso, né? Ele, ele defende que tem que ser feito tudo com estratégia. É assim para praticar um bom networking. Começa que o empreendedor, o empresário, ele tem que ter um planejamento, tá certo. Já começa aí pela mudança do olhar. Então, eu diria o seguinte, que o empreendedor, o empresário, não importa o segmento, o profissional aí da, das áreas envolvidas, é, que deseja praticar o networking, ou que pensa né, em praticar o networking, tem que olhar o networking como algo realmente profissional, olhar como uma ferramenta, como um canal que pode alavancar os seus resultados. E, logicamente, para praticar um bom networking, você também tem que ter um planejamento. Tem que ter um planejamento, acredite. Sem planejamento, você não vai chegar no resultado que você espera. Então, assim, os cartões de visita, por exemplo, eles são importantes? Claro que são importantes. Eu já ouvi falar, muitos falarem, ah, vai acabar o cartão de visita, vai acabar. Não. O cartão de visita, eu arrisco dizer que não vai acabar. O cartão de visita é uma ferramenta também sua para você entregar, né? A grande questão não é você entregar o cartão de visita. A grande questão é você entregar o cartão de visita sem uma estratégia sem um planejamento. Para que que você está entregando aquele cartão de visita? O que que você espera é, entre aspas aí? Como a volta disso, né? É um contato posterior visando o quê? Aquela pessoa que você está entregando o cartão, aquela empresa? ela tem aderência com o seu negócio, com o seu planejamento estratégico, com a tua meta, pode ter uma complementação. Em que momento que você está entregando esse cartão de visita? Era mais apropriado eventualmente você fazer um pitch de negócios, o chamado pitch elevator, no caso, é com essa pessoa. É onde você está? Você está entregando o cartão de quilo, né? Então eu diria para você praticar um bom network profissional, um network profissional de resultados, um network profissional onde você realmente perceba e tenha retorno, você começa ali fazendo o planejamento, você seleciona ali, no caso, a marca, né? E aqui eu já defendo a questão da janela, claro, mas participar aí de uma marca especializada em network profissional, onde vai te trazer aí algumas oportunidades, inclusive para você aprender a praticar network profissional, e você tem que fazer tudo também com muita tranquilidade, é, você tem que ter, desenvolver, pelo menos, essa questão no seu perfil da reciprocidade, não adianta... Você chegar lá, né? achando que só você que vai vender. Ah, eu quero vender, vender, vender. Mas gente, espera lá. né? O network profissional ele nos ensina que você também tem que doar, né? Você também tem que ser é, dar essa contrapartida. Você tem que ganhar a confiança do seu é, do, da, daquela pessoa que você está almejando ali, né? Tentando fazer um contato. Então você tem que ganhar essa confiança. Isso às vezes é construído é, ao longo de um período, não necessariamente ali, né? É, rapidamente. Então, tem vários aspectos aí, vários detalhes que o empreendedor tem que tomar cuidado é, para realmente praticar um networking de verdade, um networking profissional com qualidade e não se tornar o chato do networking. Olha que interessante. Por falar em cartão de visita, até trazendo uma curiosidade aqui no Insidercast, no Japão, o cartão de visita é extremamente tradicional e é utilizado até hoje. Inclusive, tem uma forma de você entregar, você precisa entregar ele... Com as duas mãos na hora de se apresentar, e não só no ambiente profissional, as mães também têm o seu cartão de visita com os dados do marido. É muito interessante, um fator muito cultural e que, que acontece até hoje mesmo com a digitalização. A gente vê hoje cartões digitais, QR Code, e tudo isso, mas ainda contribui, ainda continua acontecendo essa, essa tra tradição do cartão de visita no Japão. Ronaldo. Queria explorar com você agora algumas dicas, a gente fala dicas de ouro para o empreendedor que está nos ouvindo aqui ou nos assistindo no YouTube sobre como praticar um networking profissional. Quais seriam as dicas que você acredita que não deve faltar durante esse processo do networking? Legal, vamos lá. É, eu falei um pouquinho aí e eu quero reforçar o seguinte, Fábio, olha só, é, algumas alguns passos aí importantes, né? Eu acho que tudo realmente começa com a mudança de olhar, né? Nós temos que o empreendedor aí o empresário ele tem que entender, é, vamos supor o network profissional ele tem espaço para aquele profissional que é autônomo, ele tem espaço para o um microempreendedor, ele tem espaço para o um empresário de pequena empresa, de empresa de pequeno porte, né? Segundo os dados de mercado é, para empresários de médio e grande porte, ou seja, tem espaço para todos realmente e sendo bem praticado ele consegue sim conectar é, desde o autônomo até o empresário da grande. Normalmente você vai, logicamente que você tem que avaliar os tipos né, de network aí que você estará inserido. E normalmente o que você encontra aí no mundo do network profissional são empresários, os donos participando, os sócios dos seus negócios. E no caso de médias e grandes empresas, você encontra bastante representantes, né? seja da área de marketing ou da área de vendas. Mas eu diria o seguinte: é, algumas dicas aí que eu considero fundamentais para que você realmente tenha o um sucesso no mundo do network profissional. É, primeiro, nós temos que quebrar alguns paradigmas e passar a olhar realmente o network profissional. É, como um canal, como uma ferramenta, como eu citei. Não adianta é, ter acesso ao network profissional, né? ter esse, essa participação no network profissional somente, exclusivamente por acaso, eventualmente quando você é convidado. Ok, né? você foi convidado, é uma oportunidade que se abre. Mas você, enquanto empreendedor, enquanto empresário, profissional de área de marketing ou vendas, você tem que passar realmente a ver o network profissional com uma ferramenta, um canal, que alavanca os resultados da sua empresa. Então, essa mudança de olhar, essa quebra de paradigma, ela é uma dica bastante importante aí, que né, nós aqui, eu, né, nós passamos aqui, no caso, para todos, para que realmente o empreendedor, ele veja de uma forma diferente. Outra coisa, quando você participa, ou quando você decidir participar do network profissional, veja isso como um investimento, não como um custo, né? você tem que mudar o olhar você tem que olhar realmente como investimento e sendo um investimento você tem que buscar o seu retorno financeiro né o seu é, vamos falar aí o payback né o chamado payback aí ter o retorno sobre o capital investido é um investimento que você fez porque esse investimento ele pode trazer aí é, receita aumento de faturamento Então acho que é uma outra dica aí uma outra dica também importante Fábio sobre esse aspecto que você levantou é a questão do comprometimento né então assim não adianta você decidir fez um planejamento, eu vou entrar lá no network profissional, é, eu já estou olhando como investimento ok mas eu não estou comprometido para realmente buscar esses resultados ou seja praticar o Network como eu deveria seguir ali uma metodologia então isso não é legal você tem que ter o um comprometimento por exemplo, para participar aí das rodadas, né, dos encontros que essa, que essa, é, essa turma essa, esse grupo no caso no meu caso a janela do empreendedor é, participar então você tem que ter esse comprometimento você tem que ter o um comprometimento para ganhar a confiança da sua dos seus parceiros de negócios porque quando você participa do network profissional Fábio Aqueles parceiros de negócios que estão ali na sua turma, por exemplo, eles se tornam seus gerentes comerciais, seus diretores comerciais. Eles irão abrir a rede de contatos deles para você. Então, isso é fundamental, né? É, então, assim, essa é uma outra dica, essa questão do comprometimento. Claro, você ter aí é, reputação né? é, no seu, né? em relação à sua empresa, em relação à sua pessoa, no caso, prestar um bom atendimento. Então tem que tomar muito cuidado com o atendimento, com o que você entrega com qualidade para esses clientes que você é, obtém através do network profissional. Porque da mesma forma que vem bastante, né? De forma positiva, se você der um passo em falso, um passo errado, é, e não ter uma boa justificativa, claro, né? Errar todos podem errar, estão, estamos sujeitos, você pode, da mesma forma, perder muitas oportunidades. Então eu acredito que é, algumas dicas aí bacanas, né? Dicas de ouro aí, como você falou. Eu acho que são essas daí. Falando nisso, eu queria agora entrar no assunto que fez com que a gente conhecesse, né, Ronaldo? Você conheceu o Fá na Janela. Queria que você contasse um pouquinho para a gente um pouco mais desse seu trabalho na Janela do Empreendedor e como que ele tem ajudado diversos empreendedores a terem sucesso no networking profissional, que você já comentou um pouquinho aqui para a gente, mas agora eu queria é... Aprofundar um pouquinho mais essa sua resposta. Legal, bacana. É, olha só, é, como eu disse, eu pratico network profissional já desde 2011. Comecei lá em 2011, era funcionário aí, né? É, CLT, inclusive, de empresas. E ali eu já comecei, no caso, a criar um canal, um grupo de network profissional, é, de colaboração naquele momento, né? E que é o Connect Business. E ali. Eu vim praticando network profissional, vim aprendendo e vim gostando cada vez mais. E pela Janela do Empreendedor, que é onde eu participo é, efetivamente hoje, que eu visto a camisa e que eu comprei a ideia, não tenho problema nenhum em dizer isso, adoro é, a metodologia, o modelo de negócio da Janela do Empreendedor. Eu comecei ano passado, em 2020, a convite do CEO da Janela. Ele me achou lá é, nas minhas palestras, né, pela Agile Escola de Negócios, lá no, nas minhas lives. Ele achou, entendeu que eu tinha um perfil, teve uma, uma, vamos dizer aí uma conexão, né? E aí ele me contatou, nós marcamos, conversamos bastante. Fui para Curitiba algumas vezes porque a Janela antes de ter a sede aqui em São Paulo, a partir de 2021 agora a sede da Janela é em Pinheiro, São Paulo, ela ficava em Curitiba e ele me fez o convite para assumir aí é, a Janela do Empreendedor, a expansão, trazer a Janela para o Estado de São Paulo, né? Nada mais aí do que o Estado de São Paulo. E como eu sou meio maluco também, eu acabei assumindo aí o compromisso, adorei, gostei, montei um time aí de liderança, e aí nós começamos esse trabalho. Agora, em 2021, eu fui convidado pela própria Janela, né? pelo, pelo, pelo time de executivos lá, que são três sócios, Vinícius, Regis e o Vitor Ribeiro, que é um português, inclusive. A Janela é uma empresa genuinamente brasileira, mas ela tem o DNA aí também é, europeu, né? porque o Vitor é de Portugal, é, é natural de Portugal e eu fui convidado para ser aí o novo sócio o d'Artagnan né que faltava aí para eles os três mosqueteiros e eu passei a ocupar a função de diretor global de negócios então hoje eu estou cuidando da parte de negócios aí pelo mundo é, a janela traz um modelo pioneiro tá gente acho que é legal dizer isso que é também uma forma de mostrar como que nós ajudamos esses empreendedores e empresários quando nós olhamos para a janela do empreendedor é, olhando ali só para o Network profissional, que é o produto principal, é um carro-chefe é o que todos nós gostamos lá, Ok, nós temos alguns concorrentes aí no mercado, claro natural né o Network já existe no mundo pelo menos há uns 35 anos no Brasil aí pelo menos há uns 15 anos estruturado né Agora é, quando olhamos para a janela do empreendedor com o modelo de negócio que ela realmente se propõe a fazer, que é uma plataforma de apoio ao empreendedor, é um modelo de negócio pioneiro, não tem concorrência, isso é legal. E é aí que ajuda. Por quê? Essa plataforma de apoio ao empreendedor, ela traz vários produtos, ferramentas à disposição e coloca à disposição dos nossos é, empreendedores, empresários que participam como associados. Então ele pode ter lá, por exemplo, né? Ele pode pedir além de praticar o network profissional, que é um direito dele quando ele faz um investimento, ele pode ter website, hospedagem, e-mail corporativo, cartão digital, ERP, marketplace, ou seja, ele tem acesso a uma série de ferramentas. E isso acaba ajudando desde o pequeno, e, e dependendo do serviço, até o maior. Registro de marca. Então, você pega aí um empreendedor que ele não tem condição de fazer um investimento muito grande para ter todos os serviços e estruturar a empresa dele. Então, ele faz associação na janela, por exemplo, além de poder. É, trabalhar as conexões, gerar oportunidades na turma que ele vai representar, de network profissional, ele vai poder pedir todos esses serviços aí é, sem o um investimento adicional. Ou seja, ele monta a empresa dele praticamente, né? Eu inclusive é, com, com o meu outro negócio que é a escola, eu estou substituindo bastante coisa. Ah, não quero mais pagar hospedagem, vou usar a hospedagem da Janela. Então essa é uma forma de ajudar. Outra forma de ajudar, por exemplo, é um projeto que eu mesmo é, criei né, no caso com apoio aí também claro do time aqui de liderança de São Paulo é, e eu estou tentando levar ele o São Paulo está sendo um piloto e nós levaremos ele aí para todo o Brasil e quem sabe até para o mundo já somos fortes aí no continente africano por exemplo é um projeto que visa que busca o fomentar a prática do network profissional nas cidades é, então, nós fechamos uma parceria, por exemplo, com a Secretaria de Desenvolvimento da cidade de Itacoaxetuba, né? É uma cidade lá que está em desenvolvimento no, na região do Altietê. Estamos negociando com outras cidades, que eu prefiro não citar aqui ainda, porque essas ainda estão tá negociando. Com a, com a de Itaqua já é oficial, né? Temos um ofício, fizemos lançamento. E o objetivo é o quê? Fomentar o networking. Então, além de levar as rodadas de networking. É, também em nome da Secretaria de Desenvolvimento Econômico da cidade é, nós também levamos via janela e o nosso parceiro de treinamentos ágil levamos treinamentos palestra tudo gratuito para o um empresário da região então isso também eu vejo nós vemos aqui na janela com uma forma de contribuir aí tem um aspecto social bem bacana e eu acho que isso é um pouquinho do que nós fazemos aí viu Bárbara para para ajudar e um pouquinho da minha história também na janela Ronaldo, muito legal a sua fala, né? Durante a sua fala me veio um provérbio africano que diz o seguinte, né? Quer ir rápido? Vá sozinho. Quer ir longe? Vá junto. Vá acompanhado. E é exatamente isso, né? O empreendedor, às vezes, ele... Principalmente aquele pequeno empreendedor que está começando agora, ele precisa de ajuda, porque ele tem que atender vários e vários setores, né? A gente vê aqui, nós três aqui, nós somos insiders, né? Cada um tem a sua casinha específica, mas a gente acaba se ajudando também. Agora, imagina uma pessoa fazer tudo isso, né? Seria praticamente impossível criar um website, tem que criar uma, um, um setor de contabilidade, tem que criar um setor jurídico. Imagina tudo isso nas costas de uma pessoa. E quando ela entra num grupo de pessoas que pode auxiliar ela, eu acho que o negócio dela vai muito mais rápido né? e mais longe. Perfeito. Você tocou em um ponto sensacional, viu, Cleito? Eu vou aproveitar então aí, enquanto o Cleiton volta, né, teve essa questão técnica e vou falar um pouquinho a respeito desse ponto aí muito importante que ele trouxe, que é a questão do empreendedor que está começando. Como eu falei, o network viabiliza, ele permite desde o empresário que é mais maduro até o empreendedor que é considerado entre aspas mais verde. E o que é legal nessa questão do network, principalmente da janela do empreendedor, é, é que esse empreendedor, quando ele passa a compor ali uma turma mesmo que ele não saiba muito ali praticar o network, ele vai aprender com aqueles que são mais experientes, com os treinamentos, com os fóruns. Mas ele também, pessoal, é assim: tem uma coisa muito legal que é a seguinte: ele está em um grupo de empreendedores, empresários que ou têm mesma, as mesmas dores que ele, ou já passaram por aquelas dores que ele está passando. Então é legal quando você encontra realmente alguém que você possa, né, trocar esse tipo de experiência, falar uma dor que você está passando como empreendedor e ouvir algo de troca, uma é uma orientação, uma mentoria, uma consultoria gratuita aí é diferente. Você tá ali na tua família de repente no, no, no teu outro universo e ninguém empreende, por exemplo, né? Todo mundo ou é um prestador de serviço ali ou é um CLT. E não tem essa vivência de empreender, no caso, e essas dores. Então, no networking profissional e uma turma de networking, além dos resultados, você acaba encontrando também é, uma um ombro, né, entre aspas, né, vamos dizer assim, para trocar experiências, para ouvir aquele teu momento, de repente, dar uma direção. Então, eu acho que isso é muito importante, viu? É, Ronaldo, agora continuando, né? Tá me ouvindo agora? Opa, agora sim, agora sim. É, tem os erros de gravação aqui, mas não tem problema. Continuando, eu queria que você falasse um pouco dos cases, dos maiores cases de sucesso da janela do empreendedor. Legal, bacana. Olha só, eu até pensei aí em alguns cases. É, a janela do empreendedor, ela é uma empresa que traz aí essa especialização em network profissional, Clayton? Ela, ela surgiu lá em Curitiba, só para contextualizar um pouco, para vocês entenderem, em 2018, né, pelo, pelo Vitor Ribeiro, que é o, nosso, é o nosso CEO aí, o português, supervisionário, né, vocês têm que conhecer ele, muito bacana aí, é, é um cara assim que vale a pena realmente ter um diálogo. E ali em 2018, ele trouxe os dois sócios dele, o Regis Augusto e o Vinícius Monteiro, como diretor de operações, e hoje o Vinícius como diretor de marketing e comunicação. Então, em 2018, surgiu com encontros presenciais, tá? Encontros presenciais ali em Curitiba. Não começou de uma rádio, um programa de rádio, depois virou um encontro presencial, né? Isso aí isso é a origem da janela lá atrás. Em 2019, um grande investimento foi feito. E a Janela trouxe esse modelo pioneiro, essa plataforma de apoio 100% digital, as reuniões, independentemente de pandemia, né? E trouxe essa proposta aí de oferecer um monte de ferramenta, um monte de serviço, vários serviços aí para o associado, o empreendedor, junto com o network profissional também. Então, posto isso, a Janela do Empreendedor é uma empresa jovem, e, e, e mesmo assim sendo jovem, né? É, nós já estamos aí chegando em Curitiba, já chegamos em Curitiba, nasceu em Curitiba, mas Minas Gerais, São Paulo, desde o ano passado, eu já vou passar então alguns cases para você ter uma ideia. E por que, que eu contextualizei antes? Para mostrar que ainda tem muito a alcançar, né? Nós temos associados é, entrando aí a cada dia, interessados, algum, alguns aguardando questão financeira viabilizar para poder já entrar. É, eu tenho cases, por exemplo, de Brasil... Associados né? é, que tem negócio, microempresa, microempreendedor, micro vamos colocar assim no Brasil, que fecharam negócios com Moçambique, né? Então fecharam o negócio Moçambique, negócio, fechamento de negócios. Outros que eu já vi também, fechando entre, por exemplo, Moçambique e Angola, que são dois países fortes aí é, da janela do empreendedor no continente africano. Para vocês terem uma ideia, depois de Brasil, Angola foi o, o primeiro país. É que, que a janela do empreendedor chegou ali com o network profissional dela, com a plataforma de apoio. E em Angola, nós temos lá é, turmas rodando, turmas com qualidade, não importa a quantidade. Né? Eu ia falar turmas grandes, mas eu defendo muito na janela que não importa a quantidade, sim a qualidade. Então, você tem turmas rodando, você tem, por exemplo, parcerias estratégicas, e aí não necessariamente negócios já fechados no momento. Mas parcerias e complementações entre Brasil, negócios, empreendedores do Brasil e Portugal. Tá? É, que nós estamos lançando agora a primeira turma em Portugal e já tem algumas parcerias estratégicas nesse sentido. Recentemente, é, recebemos proposta, eu, eu, eu vejo tudo isso acontecendo nas reuniões, ou seja, os cases que eu estou trazendo. Não é nem abrir o nosso sistema, a nossa plataforma e apurar lá, ver fechamento de negócios e trazer aqui para vocês. O que eu estou trazendo é o que eu vejo nas reuniões, eu participando das reuniões. Então, são situações reais que eu mesmo né, vou acompanhando ali. Mas, por exemplo, Estados Unidos, agora estamos aí preparando o lançamento da primeira turma, estrategicamente, com os brasileiros né, que, que residem, que, que estão estabelecidos nos Estados Unidos, mais especificamente ali em, em Orlando. É, na Flórida e aí no caso também parcerias tá, parcerias estratégicas de fornecimento de serviços, de complementação de serviços. então assim é, esses são alguns cases aí que eu posso falar para você. Olha só, eu mesmo tive um case dentro desse network profissional, inclusive eu já digo que é janela tá? porque o fornecedor hoje ele participa efetivamente da janela. Olha, olha esse detalhe. É, eu no caso recebi o nome de um fornecedor, que é uma fábrica de desenvolvimento por meio do Network Profissional, veio o nome, veio outros nomes, claro, e veio esse nome. Foi feita toda uma análise e esse fornecedor, que veio também desse contato, dessa rede, acabou sendo aprovado e ele fechou um projeto nada, nada aí de 900 mil reais. Então, assim, é, não importa, né? Inclusive eu quero deixar bem claro aqui, no Network Profissional e na janela do empreendedor, não importa o ticket, tá? Desse case, né? Pode ser um ticket ali de. Você tem um ticket de. Você pode vender cartucho, apesar que tem cartucho também com ticket é alto, mas você pode vender um cartucho ali de 50 reais, 100 reais. Até no caso, é, uma construtora. Eu já vi no network profissional construtoras ganhando aí é, recomendações no caso de terrenos que valia milhões, entendeu? E ela poder fechar com o cara da imobiliária. Olha só, um outro case também bacana aqui, eu acredito que todos vão gostar. Nós temos um case de um senhor. Isso é em São Paulo especificamente, tá? Ele produz e comercializa salgados, né? E assim é bem bacana, é um case até que eu trago assim porque é legal para mostrar que também tem aquela ponta até daquele empreendedor que está realmente que não tem tanta estrutura, né? Que precisa ali de, de é, apoio no caso, ferramentas tal para poder seguir. E ele estava com uma situação bastante complicada no que diz respeito à demanda, à receita tal. E ele começou a participar conosco da janela, um exemplo, e nós começamos até a dar um apoio também de promover e tal, consumir e abrir a nossa rede de contatos. E ele começou realmente a fechar negócios, demandas ali, é, pessoa física, famílias, na venda de salgados. Ou seja, é um ticket, se você olhar individualmente, talvez seja um ticket pequeno, mas aquele ticket pequeno no volume gera o que ele precisa para pagar as contas da empresa dele, as contas da família dele. E hoje, os depoimentos que nós temos dele, por exemplo, são depoimentos aí de muita satisfação. Então, eu também eu diria que guardadas as proporções né, dos exemplos, é um belo case de sucesso também dentro do, dentro do, empreendedor, do, do, do empreendedorismo, do network profissional da janela do empreendedor, viu, Clayton? Ronaldo, já estou ficando com fome já. Inclusive, eu vi esse pitch, o pitch de um senhor... Ele é impressionante, porque ele montou lá a câmera dele e fez o pitch dele para vender o salgado, a coxinha ah. né? quando eu assisti. Muito Fábio, legal. Ele aprendeu, ele aprendeu isso. Você pode perguntar isso para ele, aprendeu isso conosco na janela. Quando ele começou a ir, ele ainda estava um pouco tímido ali. Hoje não. Hoje até brinco com ele nas reuniões, que a gente tem que dar uma segurada para ele, né, não ultrapassar aquele, aquele limite, né. Tá? Mas ele come a coxinha ao vivo ali, faz a propaganda dele, o pitch dele. Inclusive ele tem ganhado, né, os pits de destaque aí como convidado ele tem ganhado. Exatamente. No, no dia que eu participei ele ganhou o pitch de destaque, assim foi impressionante. eu Fiquei emocionado de ver como um senhor, ele deve ter na faixa de 70 anos 70 anos consegue usar a tecnologia conseguiu fazer o pitch dele conseguiu engajar as pessoas que estavam assistindo então como você falou tem de tudo ali né tem do pequeno mesmo o empresário até o empresário mais estruturado tem Isso e algumas tem vezes que não, não seja o um empresário participando né o da média e o da grande é, ele tem um representante lá um diretor um gerente um coordenador representando não tem tamanho Fábio não tem ticket como eu falei e veja esse caso aí, é, enquanto os muitos choram, né? É aquela história de, de, de ficar chorando, outros vendem o lenço. Então, esse empresário, esse empreendedor aqui, esse senhor, é, ele acaba, quer dar sabor no ponto. Pode falar o nome, não pode? É sabor Não pode, ponto, né? deve. Então, o Antônio lá, ele acaba, no caso, é, demonstrando aí, principalmente pelo que você falou, o uso da tecnologia. Tem muita gente que deixa de praticar network profissional, justificando. Ah, mas é... Ah, não, reunião virtual, não sei mexer, ai, não sei o quê, dificuldade. Ah, sempre arruma um argumento assim e você vê lá, né? O senhor, que eu digo até pela questão do, do tempo, eu digo, né? Porque a tecnologia, o aprendizado se torna até um pouquinho mais difícil, né? Porque não conviveu com isso em outras épocas, então... Mas não, está lá, acessou toda semana, entre praticamente todas as rodadas, 7 horas da manhã, faz seu pitch... Faz os contatos depois, como o Clayton falou aí, não é o chato, sabe aquela coisa de ficar mandando um monte? Não, faz o contato, ó, tem produto tal, promoção, tá interessado, né? E o pessoal tem comprado muito dele porque isso é network profissional. E por falar em comida, vamos falar de vinho agora. Acho que é o momento da gente falar de vinho. A gente descobriu, Ronaldo, que você gosta muito de vinhos e tem estudado um pouquinho sobre os vinhos de diversas regiões. Como que surgiu essa paixão pelo vinho e como que você vem cultivando aí provando os novos sabores de vinhos? É, olha só, é... eu gosto realmente, né? Eu comecei, acho que eu criei um gosto maior ali em 2000 e... 2016, é... criei um gosto maior, né? Com... Até assim, para ser muito sincero aí, é em companhia de uma ex-namorada até na, na época, né? E ela também gostava, ela também curtia e eu sou um cara muito curioso, né? Então, assim, uma que eu gostei do sabor mesmo ali do vinho, e a partir desse momento eu comecei a dar uma estudada, eu vi que tinha ali algumas regrinhas, né, de etiqueta, algumas situações que me chamavam a atenção, ali em 2016 não entendia quase nada até então, é, e aí eu fui pesquisar, claro, né, como um, uma, um bom, uma boa pessoa aí que quer aprender, eu fui pesquisar, conheci um canal lá do YouTube, é, não sei se pode falar o nome aí, mas eu conheci um canal do YouTube, é, vinhos de bicicleta, muito bacana, bem didático, bem prático. A pessoa que falava lá só sobre vinho, exclusivamente sobre vinho, dava várias aulas e ali eu pude, eu pude aprender, né? Algumas situações ali, é, sei lá, desde a rolha ali, né, da, da, a, o, o material da rolha, a diferença que faz, os tipos de uva, alguns tipos de uva, eu tenho uma preferência, até as mais tradicionais talvez, é, regiões, países, no caso, e dentro dos países aí algumas regiões. Mas é, é isso, então é um gosto aí que é, né, tomar um bom vinho aí de vez em quando, seja fim de semana ou mesmo às vezes à noite depois do trabalho, tomar um, uma taça de vinho ali, é sempre muito bem-vinda, viu? Principalmente quando é da, das uvas aí que você gosta, que você aprecia mais. Ronaldo, agora a gente vai continuar tirando o seu crachá aqui no Insidercast. A gente já descobriu então que você gosta de vinho. Né? A gente já descobriu que você já fez muitos networking profissionais ou não na vida. Mas eu queria agora saber de você quais foram os seus grandes desafios profissionais. O que que fez o Ronaldo ser a pessoa que ele é hoje? O que que te trouxe até aqui? Qual foi o teu caminho? Conta a tua história a gente. Faz o teu pitch de vendas pra gente. Não, mas assim, não precisa é. ser pitch de elevador, não, tá? Pode não. ser maior. Ah, então tá. Se eu for contar minha história, não vai dar pra fazer um pitch, não. Não, mas não, tudo não princípio. Mas tudo bem. É... Bom, Ronaldo, Ronaldo Vitória, eu, eu assim, eu, eu descobri uma coisa em mim, né? Isso há alguns anos atrás, talvez ali em 2009, 2010, talvez me despertou algo, e eu vim trabalhando isso de lá pra cá, que eu chamo de comportamento estratégico. Tá? Eu chamo de comportamento estratégico. E dentro desse comportamento estratégico, é, eu trouxe aí vários atributos. Isso não é livro, isso não é, é autoria minha, né? São questões aí de. É, o que eu chamo de atributos são as competências. E eu diria para vocês que, na realidade, esse comportamento estratégico ele já me moveu desde lá do meu primeiro emprego em é, 1984, veja, estou entregando a minha idade aí, né? Meu primeiro emprego com 14 anos. Eu fui chapeiro, né? Fui chapeiro, gente. Olha aí que bacana. Fui chapeiro, faço um lanche como ninguém. É igual andar de bicicleta. Se eu for em uma padaria e tiver faltando um chapeiro eu me botar lá, pode ter certeza que eu vou fazer vários lanches ali, ovos, etc e tal. Fui chapeiro, trabalhei em cantina, é... servi o quartel no caso, que me deu bastante disciplina aí no caso também, né? Bem importante como soldado. Servi ali um ano e, um ano e três meses, mais ou menos. Depois atuei no segmento financeiro... Segmento de TI, ou seja, acabei é, navegando aí entre os níveis operacional, tático e executivo, né? Já fui diretor aí de, de universidade, de empresas privadas, é o que me deu aí também um pouquinho dessa bagagem. Mas é, eu diria que esse comportamento estratégico, esse desafio, essa questão de saber realmente se relacionar, se comportar, e isso um pouquinho do meu perfil, um pouquinho do meu DNA, mas também muito do que eu aprendi, no caso, no, né, nessa vivência, nessa experiência. Por isso que eu falei no início da, da que eu aprendi inclusive com uma parceira aí que é master coach a Carol que é as soft skills e as hard skills né aquilo que a gente traz de aprendizado acadêmico e aquilo que nós trazemos e fortalecemos que já é nosso é, que são as nossas vivências e é isso agora é um grande desafio né também nesse mundo do networking aí agora mais recentemente é, realmente, ao mesmo tempo que você tem como gosto, como paixão, você lidar com pessoas, você tratar com pessoas, é, o grande desafio, acreditem, né chega a ser aí, é meio controverso e tal, mas é você realmente lidar com pessoas. Né? Então, você vai encontrar pessoas aí de todos é, os pensamentos, de todas é, as ideologias, no caso, né? inclusive. A questão ética aí, no caso, sem polemizar, né? Nunca, não é a intenção, mas com a ética é adequada ou sem ética, a questão de valores morais. Inclusive, eu já abdiquei aí de, é, de network profissional, por exemplo, pelo mundo aí, é, no Brasil, né? Eu já abdiquei por questões de valores aí que afetavam diretamente meus valores e eu preferi, no caso, né? É, sair do que seguir. E por isso que eu falo que hoje eu estou muito bem, já quase. É, nesse desde do, do ano passado na janela, porque eu encontrei aqui os valores que eu prezo, que eu respeito. É onde os nossos associados, eu, né, principalmente como um associado também que cheguei, eu não sou só um número, né? Eu sou uma pessoa, um empreendedor. Então eu gosto muito disso. Eu acho que a colaboração ela tem que ser verdadeira, genuína, tem que ser recíproca, tá certo? E é um pouquinho do Ronaldo isso aí. Ronaldo, sensacional. Só, só para fazer uma adenda aqui, né? Para falar, falar um pouco de uma curiosidade, eu também já fui chapeiro, tá? Foi um dos Olha trabalhos aí. que eu tive que fazer <laughs> na época da faculdade de administração para pagar umas mensalidades aí. Depois eu consegui pegar uma bolsa. E engraçado, né? Tipo assim, eu fiquei um ano pagando a faculdade, aí eu trabalhei de chapeiro trabalhei com outras coisas. Consegui a bolsa e no mês seguinte eu larguei a faculdade porque eu fui trabalhar com a área de vendas. Olha Nossa, aí. eu queria me matar. Fui trabalhar como corretor de imóveis na época. E assim, na época, é... cara, eu aprendi tanto naquela área. Eu tinha os tinha cursos lá dentro da Lopes Imobiliária, eu aprendi tudo de vendas, tudo, praticamente tudo. Também aprendi algumas coisas erradas que a gente vê no dia a dia ali, mas a gente ignora isso, finge que não vê isso. isso. exatamente. Mas foi muito legal. para mim, a Lopes foi uma universidade em quesito de vendas, até em se comunicar com pessoas, né? Eu era um jovem naquela época que mal sabia falar, mal sabia se comunicar e, tipo, no primeiro dia, olha, tá aqui a sua mesa, aqui o telefone e aqui a lista de contatos. Pode ligar e vender os imóveis aí, prospectar os clientes. Aí eu olhava assim pro gerente, mas como assim? Não, é isso, o trabalho é esse, você prospecta e depois você pode ir pro plantão de vendas e tudo mais. E aprendi de qual, do jeito que dava ali e foi. E graças a Deus eu sou muito grato a esse período porque me, me ensinou muita coisa, me deu muita resiliência. Ontem a gente falou com o Fernão Silveira, que ele é Acho que é Silveira, depois o pessoal pode me corrigir, porque eu quase nunca, infelizmente, eu consigo lembrar o sobrenome das pessoas. É, Silveira, é sim, diretor... Cleiton. É Silveira? É, tá certo. Ah, então tá bom, obrigado. <laughs> Ontem a gente falou com, com o Fernando Silveira, e tra... eu vou trazer até um pouco da sua fala, que você passou por vários setores, mas a gente falou com o Fernando Silveira que ele é diretor global da Estelantes, diretor de comunicação e planejamento global da Estelantes, que é uma, é uma montadora nova, né, que é em a a Fiat e outras marcas grandes que você Citroën. E na fala dele ele falou que passou por muitas áreas também, muitos setores e isso deu muito muita resiliência, moldou caráter e também deu muita desenvolveu um músculo emocional para enfrentar os desafios. E é importante. Eu vou voltar a falar uma coisa que eu falei ontem que é o seguinte: para as pessoas mais novas aí que pensam que vão fazer uma faculdade, ou vão começar a fazer um curso seja na área que for, e já vão estourar no mercado de trabalho. Não, você vai começar pelo setor mais chato da empresa, provavelmente. Você vai fazer as coisas que quase ninguém quer fazer. E é bom que você faça essas coisas para você criar resiliência, para você criar uma casca grossa, para você criar um músculo emocional, para quando os desafios maiores surgirem na sua carreira, você desenvolver, ter essa desenvoltura e conseguir superar eles. E na sua fala ficou muito claro isso também, viu, Ronaldo? Muito é, tá legal, legal mesmo. Legal. Olha só, me permita, então, eu vou falar uma coisa que Pode eu nunca falar. falei, ninguém nunca me perguntou, mas aqui você <laughs> deu uma abertura para me falar isso. Perfeito. Eu, eu nunca respondi esse tipo de pergunta, tá? Eu acho que tem muito a ver com essa questão que eu falei do comportamento estratégico, com que você falou da resiliência. Quem olha Ronaldo Vitória hoje, né? Mesmo aqueles que são mais próximos, é, acham que Ronaldo Vitória é nasceu o diretor de negócios da janela do empreendedor, ou administrador da Ágil, a Ágil né, tem um faturamento de milhões, não é nada disso, o Ronaldo, o Ronaldo Vitória é um empreendedor como todo mundo e a minha primeira faculdade, a minha primeira faculdade eu comecei aos 33 anos oh, eu concluí ela aos 36. Hoje eu tenho a graduação, a pós-graduação, o MBA, cursos técnicos especializados aí de gestão e desenvolvimento de produtos, ou seja, não parei, aí foram 10 ou 15 anos aí é, estudando. É, mas eu comecei a minha primeira faculdade, eu terminei ela com 36. Então é, quem é que diria isso? Né? Agora por que, que você não fez antes? Porque eu tinha que trabalhar muito antes para poder né, é, suprir ali a família, etc e tal, toda essa questão, é, quartel, né, todas essas coisas aí também pegou um pouco, mas eu não desisti, eu não desisti e eu não desistirei nunca, né? então assim, a resiliência é algo que faz parte de mim também. A gente leva porrada para caramba aí no dia a dia, mas a gente tá de volta aí para brigar, entendeu? Caramba, que exemplo, viu? E eu vou até abrir um parênteses aqui. Eu não tenho curso superior. Eu tenho curso superior incompleto. E eu tava falando com os meus sócios o seguinte: Poxa, eu tenho que fazer um curso superior. E aí eu sempre penso: Poxa, mas eu tô velho. Eu tenho 34 anos. Cara, que puxão de orelha você me deu. Pode fazer. Que você não vai se arrepender, viu, Cleiton? Sensacional, Passa, você muito não vai obrigado. Muito obrigado, eu vou fazer sim. Agora vamos ver se eu, se eu realmente foco em marketing, porque já, já sou apaixonado por isso e já domino. Tem que falar, né? É, tanto tempo vivendo ali, pô na pele em risco, a gente acaba falando. A gente pode falar que domina já um pouco né, da, da área. Ou então eu faço outra matéria que seja complementar. Mas, meu, que puxão de orelha e muito obrigado por ter dado esse depoimento. Vai me motivar bastante a procurar um curso, sim. Legal, fico feliz. Obrigado. Isso é network. Isso é network. Ronaldo, Infelizmente a gente está chegando ao final desse episódio, mas antes eu gostaria de te pedir para que você deixe o seu recado final aos insiders e também as suas redes sociais para que eles possam entrar em contato com você. Legal, bacana. Então eu vou deixar aí é, o recado principal é convidar aí, né, os, é, quem acompanha o, o público aí, né, do Insider Cast. É, a conhecer, a visitar as rodadas de networking da Janela do Empreendedor, não só aqui no estado de São Paulo, mas em todo o Brasil. E se você tiver interesse também de conhecer em outros países que nós já estamos, pode falar comigo mesmo, manda mensagem e tal. É, eu convido todos vocês para participarem dessas rodadas de networking com seus negócios, como convidados, não paga nada, é digital, é bem bacana, para que vocês possam realmente gerar oportunidades. Quero aqui aproveitar essa oportunidade que vocês estão me dando também do canal para né, convidá-los também a conhecer né, o nosso programa Networker lá pela TV Osasco, tá? Nós tínhamos falado um pouquinho disso, um programa que traz entrevistas aí com empresários, no caso voltadas para Network negócios, mercado, economia. Então é bem bacana. Convida todos a olhar o canal do YouTube da TV Osasco aí é, e o meu canal, né? Ou as minhas mídias sociais aí como o Ronaldo Vitória, tá, gente? Então é só consultar aí o Ronaldo Vitória eu estou à disposição de todos vocês e desde já agradeço aqui imensamente essa grande oportunidade que eu tive, foi muito bacana participar com vocês, aprendi pra caramba, foi descontraído e profissional ao mesmo tempo, isso é difícil de alcançar e vocês conseguiram, então parabéns aí pelo trabalho de vocês, eu, Fábio, Bárbara e Cleiton, muito obrigado. Obrigado você, Ronaldo, primeiro uma honra ter você aqui com a gente, compartilhando um pouco da sua história, ficamos muito inspirados com tudo o que você passou, porque, como a gente sempre fala aqui no Insidercast, as pessoas costumam ver somente o resultado final, mas não ver o quanto você se preparou, se relacionou, né? como a gente está falando de networking, se preparou e como você conseguiu vencer as etapas e os desafios que apareceram na sua vida. E encarou de peito aberto. Né? Então, a gente costuma falar muito isso aqui no Insidercast. Outro ponto também que é importante que eu anotei aqui deu, de algum insight é que nunca é tarde para começar como o Clayton estava conversando com você, a, a gente tem um grande case que é o case do, do KFC onde o Colonel Sanders estourou no empreendedorismo aos 65 anos. então para você ver o quanto ele teve disciplina, o quanto ele teve perseverança para construir o próprio negócio que é o KFC. E nunca é tarde para a gente começar a aprender algo novo, para a gente começar a empreender e para a gente também fazer o um networking. E o que ficou marcado para mim, tudo que você falou da questão do networking, Ronaldo, é que precisa ser um networking verdadeiro, você precisa se colocar no lugar das outras pessoas, primeiramente, você precisa ser genuíno, você não pode ter interesse, você tem que participar de uma verdadeira comunidade. E a gente sempre fala isso aqui no Insider Insidercast também, da questão da empatia, né? sempre se colocar no lugar do outro de uma forma mais humana. E quando você dá sem esperar algo em troca, você tem um resultado também. Isso que a gente bate na tecla aqui no Insidercast e continua com grandes exemplos que você trouxe aqui para a gente de empreendedorismo. Bom, eu queria agradecer mais uma vez, Ronaldo, pela tua presença aqui no Insider Insidercast. Queria agradecer também a presença do Clayton e a presença da Bá Rodrigues e dos insiders. vai é com você. Obrigada, Fá. Obrigada a todos os insiders que estiveram com a gente até agora. Ronaldo, obrigada por compartilhar a tua história, por dar o puxão de orelha no Clayton. Tá vendo, às vezes precisa vir uma história de fora para inspirar. Quem está aqui dentro, quem é insider também. Não é só vocês que estão ouvindo a gente. A gente também aprende. A gente também ganha incentivo, tá vendo? Isso também é networking. É a gente lembrar dos sonhos que a gente tem, não deixar eles morrerem. O senhor que vende a coxinha na janela tinha um sonho, ele só não sabia como fazer, mas ele aprendeu o pitch de venda, aprendeu a vender, a se posicionar, fazia já um produto de qualidade e olha aí, estourou de vendas. Então, é, são tantos exemplos legais Principalmente de como se posicionar, de relações humanas. A gente estava conversando aqui nos bastidores com o Ronaldo antes de começar a gravação e uma coisa ficou muito clara, inclusive durante o episódio. Networking nada mais é do que relacionamento, de novo, de pessoas com pessoas. Né? Tem, como o Fá falou, a gente não pode fazer nada querendo algo em troca, querendo que a gente receba imediatamente em troca. Mas a gente sempre tira uma lição. Seja uma palavra, seja uma conversa, seja um exemplo, tudo é importante. É, eu costumo brincar que a vida é feita de contatos. Eu queria puxar aqui o Ronaldo de novo, para ele falar uma frase que ele falou para a gente que ele usa é, há algum tempo. E eu queria que ele deixasse para os insiders também. Por favor, Ronaldo. Legal, é bacana, eu nem, nem sabia que essa frase ia ser tão requisitada assim. É, eu costumo dizer o seguinte, nessa né? frase de autoria, é, os processos são importantes, mas as relações humanas elas são fundamentais para você realmente alcançar os objetivos. Então, imagina você de uma empresa, né? Como eu falei no exemplo inicial, é, a empresa é feita de rotina e de processos entre uma área e outra, entre uma atividade e outra. Então, os processos são importantes, nós reconhecemos, mas as relações humanas elas são ainda mais, elas são fundamentais. Obrigada, Ronaldo, por você complementar aqui. E é só para a gente relembrar mais uma vez: a gente fala direto aqui no Insidercast que no final do dia são pessoas lidando com pessoas. E está aí a frase de autoria do Ronaldo para mostrar mais uma vez que é isso: a gente tem processo, a gente tem é, tecnologias, a gente tem metodologias, mas o lado humano é uma das bases fundamentais. E como a gente tem visto muito aqui no Insidercast. A humanização de todos esses processos e de todas essas iniciativas é muito importante. Não é à toa que as empresas estão buscando ser mais humanas. Elas estão reconhecendo e percebendo o valor, não só monetário, mas um valor real dessa humanização. Então, é isso que eu queria deixar aqui para vocês nesse finalzinho de episódio e agradecer mais uma vez a presença de vocês e do Ronaldo aqui com a gente. Clayton, obrigada também. E agora é com você, a gente se vê no próximo episódio. Poxa, obrigado, Bar. Obrigado, Fábio. Ronaldo, muito obrigado. Deixa eu mexer na câmera aqui, que ah, tá cortando a minha cabeça. <laughs> eu acho que tá, mas tudo bem. Gente, que episódio, tá? É, Para mim foi realmente uma aula. E agora vocês entendem, né? Porque quando eu sei. Eu praticamente eu falo em todos os episódios, tanto ao vivo, na gravação ou nos bastidores, que pra mim é uma aula. Eu não tenho curso superior, mas. Eu fui fazendo e fui progredindo na vida com aquilo que a vida podia me dar e me oferecer no momento que eu vivia, entendeu? É, eu vou voltar assim, a fazer faculdade, é um sonho que eu tenho. E hoje eu, eu, eu me bloqueava, porque, tipo assim, eu tenho 34 anos e eu pensava, mano, eu vou pra faculdade ficar com aquele povo lá de 18, 20 anos, ah, eu vou ter que ficar estudando aquilo. E não, tipo assim, o meu foco estava na direção errada. Na verdade, eu tenho que ir para realmente absorver o conteúdo, aprender e me desenvolver. E é sensacional. E quando o Ronaldo traz essa história dele falando que ele começou a faculdade com 33 anos, meu, que desculpa mais eu tenho, né? Não tem mais desculpa. Então, muito em breve, eu, assim, eu vou procurar um curso superior, não sei ainda qual, talvez marketing, publicidade, propaganda, alguma coisa na área, porque eu sou apaixonado por isso, sou apaixonado pelo que eu faço. Então, é, para mim, é muito prazeroso poder estudar e poder aprender mais sobre essa área. Outra coisa também é o seguinte, né? O network talvez é um processo que necessita ser o mais humano dentro do mundo corporativo. Porque, além de você se conectar com outro profissional, o networking verdadeiro, pelo que eu aprendi aqui hoje, e eu já suspeitava, mas o Ronaldo só veio confirmar, é um networking que é um processo que você se conecta com outro ser humano. E outra coisa, o melhor networking é aquele onde eu ganho e a outra pessoa ganha. Se eu faço um networking como eu posso dizer, interesseiro? Talvez eu ganhe na primeira rodada de negociação, talvez eu ganhe na primeira rodada de interação. Mas provavelmente aquela pessoa vai se sentir usada, e ao se sentir usada, ela vai fazer a propaganda negativa de mim no mercado corporativo. E a gente sabe que o mercado corporativo é um ovo. Voltando ao episódio de ontem, né? Eu fui falar de um outro convidado que deu uma entrevista pra gente, que é muito querido pela gente, e o convidado daquele dia, ele falou, ele fez uma brincadeira, ele falou que ah, "Eu conheço esse cara aí, ele não é atleta não, ele só enrola". Eram amigos e a gente nem sabia. Então o mundo é muito pequeno. E por o um mundo ser muito pequeno, graças a Deus, a gente consegue conhecer as pessoas que estão nele. Direto ou indiretamente. Então se você faz um networking negativo, interesseiro, que só visa o seu ganho, o seu benefício, você vai ter sucesso no, no curto prazo, sim, porque você vai encontrar pessoas desavisadas. Mas essas pessoas desavisadas vão fazer a sua propaganda e você vai se dar mal lá na frente. Então faça um network humano, faça um network sincero, se conecte sinceramente com as pessoas e você vai ver que no médio e no longo prazo, tudo dará certo. E como eu sempre digo, quem vê crachá não vê relação. Toda vez que a gente vê uma história de uma pessoa que tem sucesso, que trilhou um caminho de, de desafios e vitórias, a gente percebe que lá atrás ela ralou muito e teve sucesso. Então, muito obrigado, Ronaldo, novamente, pelo exemplo que você me deu. Muito obrigado por ter compartilhado um pouco de conhecimento com a gente. E, como sempre, muito obrigado, Insider, que chegou até aqui. Se você quer nos acompanhar, nós estamos em praticamente todas as redes sociais. Nós estamos no Instagram, está aqui embaixo no vídeo, Insidercast. Ou o Padeiro fazer um discurso de ódio, mas deixa ele lá, deixa ele vender o pãozinho dele. Nós estamos no LinkedIn, InsiderCast. E se você quer mandar dúvidas, críticas ou sugestões para nós, nós temos o um e-mail de contato, que é o contato.insiderco.com. Eu agradeço a você que nos assistiu até aqui e nos ouviu também. E, como sempre, nós nos encontramos no próximo episódio do InsiderCast. Tchau!